Já percebeu como a contemplação faz parte de quem somos? Mas algo mudou. A era digital nos roubou isso. Nos acostumamos à dopamina barata, às recompensas fáceis de um toque na tela. E no meio disso, perdemos o prazer de simplesmente viver os processos pacientes e silenciosos da vida. Outro dia, andando pela cidade, senti falta do ritmo da vida. Tudo parecia um som imposto, uma música que eu não escolhi dançar. Foi quando me veio essa frase: não dance conforme a música, mas conforme o ritmo do seu coração. Essa frase não é sobre música, é sobre comparação. Decidi reduzir o uso do celular. Não fiz um detox completo, mas parei de consumir reels e vídeos curtos. Estou aqui para criar, responder mensagens, mas evitando consumir. Tem sido difícil, mas algo mágico tem acontecido. Minha mente começou a se abrir para pensamentos livres, para inspiração espontânea, livre de comparações e totalmente originária da essência de quem eu sou. Nesse silêncio eu aprendi a orar, a respirar e a contemplar. Tive alguma das experiências mais poderosas com Jesus, simplesmente ouvindo, não com os ouvidos, mas com a alma. A ironia disso tudo é que, mesmo que você ame este vídeo, quem realmente contemplou fui eu. Porque a verdadeira contemplação acontece a olho nu, desligando o celular e vivendo a vida real. Estamos todos dançando ao ritmo que o algoritmo dita. Mas que tal ouvir o som do seu próprio coração? Quem sabe, ao nos encontrarmos de verdade, diremos: eu amo a sua companhia. Obrigado por ter assistido até aqui.